Então, olá. Conforme eu tinha prometido no final de 2018, eu tinha dito que em 2019 iria ser um ano diferente, com muitos lançamentos. Bom, alguns de vocês já devem saber dos próximos lançamentos que eu estou a fazer, mas queria-vos dar-vos uma explicação de um que está a acabar de ser finalizado, que eu creio que vai ajudar muitas pessoas. Bom, ao longo dos tempos, vários alunos e pessoas com quem eu me relaciono, principalmente no mercado brasileiro, têm-me perguntado de que forma é que eu trabalho o mercado americano e o mercado europeu. Eu reparei que a realidade brasileira é completamente diferente da realidade portuguesa. Nós, em Portugal, começamos a estudar inglês logo desde a escola primária, logo quase desde os primeiros passos. E o inglês é praticamente a nossa segunda língua, não é? No Brasil, eu reparei que não há cultura do inglês. As pessoas não aprendem inglês na escola, as que aprendem já aprendem nos anos mais avançados, aprendem o básico, que é o verbo to be, e não conseguem, de facto, trabalhar bem com o inglês. Então eu decidi replicar o meu modelo, o modelo que eu aplico no mercado inglês e americano, no caso, os lançamentos nas plataformas equivalentes à Hotmart e Monetize, e vou fazer isso de uma forma muito especial. Eu vou ensinar no próximo curso como é que qualquer pessoa, sem falar inglês, sem dizer uma única palavra em inglês, consegue trabalhar no marketing digital no mercado europeu e americano e assim receber as suas comissões em dólares. Então, se tem interesse, faça o seu registro prévio para ir estando atento a quando é que vai ser o lançamento e quero-vos dar aqui umas dicas. As primeiras 100 pessoas vão ter a possibilidade de ser sorteadas com a oferta do curso grátis. Portanto, quanto mais partilharem este evento que vai ocorrer, este lançamento, mais hipóteses vão ter de ser candidatos à oferta do pré-lançamento do curso. A única coisa que vão ter que fazer depois é fazer um testemunho e mostrarem os vossos resultados para também vocês poderem ajudar outras pessoas. Então, até já!